Ela de volta. E agora, depois de algum tempo, os meus olhos voltam a chorar. Não dá para ocultar toda a nossa história. De avó e neta, eu quero contar. Meu Jesus, meu Jesus. Rapaz, se eu tivesse uma máquina melhor para capturar essa imagem, cara, muito bonita, hein? Pelo celular não fica legal, não. E meu Jesus vai trazer ela de volta. Meu Jesus, meu Jesus. Eu queria que a minha avó voltasse. Ela foi lá para o céu. E meu Jesus vai trazer ela de volta.